Jair Bolsonaro ficou em silêncio durante o depoimento à Polícia Federal nesta quinta-feira. Paulo Bueno, advogado do ex-presidente, afirmou que a orientação de permanecer calado ocorreu pela falta de acesso da defesa à íntegra das apurações contra Bolsonaro. Esse silêncio, quero deixar claro, que não é simplesmente o uso do exercício constitucional do silêncio, mas uma estratégia baseada no fato de que a defesa não teve acesso a todos os elementos por quais estão sendo imputados ao presidente a prática de certos delitos. A falta de acesso a esses documentos, especialmente as declarações do Tenente Coronel Mauro Cid, e as mídias eletrônicas obtidas dos telefones celulares de terceiros e computadores, impedem que a defesa tenha o um mínimo conhecimento de por quais elementos o presidente é hoje convocado a esse depoimento. Não houve, de forma alguma, da parte da defesa, qualquer constrangimento na vinda do presidente a esse depoimento, como, aliás, ele sempre fez e continuará fazendo, sendo do maior interesse dele o esclarecimento dessa verdade. Que fique claro, o único motivo pelo qual fez uso do silêncio foi dado ao fato dele responder hoje a uma investigação semissecreta. O advogado de defesa também negou que o ex-presidente tenha planejado um golpe para continuar no poder depois das eleições de 2022. Presidente Bolsonaro nunca foi simpático a qualquer tipo de movimento golpista. Que isso fique claro. Sobre os demais elementos que constam da investigação, a defesa só vai se manifestar quando tiver acesso a eles. A declaração de Estado de sítio não que que fosse... Seria de ter um golpista, por não, olha, ninguém falou aqui em Estado de Sítio. É uma pergunta que eu estou fazendo. O estado de Sítio tem previsão legal, mas o presidente jamais, em momento algum, cogitou em promover o Estado de Sítio. Além de Bolsonaro, outros 23 investigados por suposta tentativa de golpe de Estado, prestaram esclarecimentos à Polícia Federal nesta quinta-feira. Entre eles estão os generais Augusto Heleno e Braga Neto. Todas as oitivas envolvem os alvos da Operação Tempos Veritatis. Constantino, difícil falar alguma coisa realmente, senão a defesa não tem acesso aos autos, né? É, enquanto o advogado ia se manifestando, eu ia lembrando, né, da época em que eu li o livro do Kafka, O Processo. Tem muitos anos isso, mas me remeteu aquela sensação angustiante da literatura, né? Você está sendo processado, condenado e punido e não sabe nem mesmo do que, né? Isso é coisa de distopia. Aliás, o Brasil hoje é uma mistura de várias distopias. A gente sabe que Orwell está presente, a gente sabe que até Fahrenheit está presente, não se queima livro, mas se censura nas redes sociais, é, jornalistas. O Brasil não, não tá para brincadeira. Agora, ele está certo né, em, em protestar dessa maneira. Como é que pode um advogado defender o seu cliente sem saber direito quais são as acusações que pesam, qual, qual é o, o embasamento para isso? Não tem, né? Porque tentaram produzir inúmeros factóides e narrativas até hoje, imputando crimes ao presidente. Se a gente for lembrar, a gente passa o programa todo aqui. Vai desde leite moça né, até imóveis, joias e por aí vai. É, é muita coisa. Então é mais uma tentativa e veja a tentativa de pegadinha também do jornalista ali, né? É, perguntando do Estado de Sítio, o advogado é, foi safo, né? Olha, Estado de Sítio tem previsão. Então, se o presidente convoca uh, os seus ministros para discutir uma situação hipotética no país, dentro das possibilidades das quatro linhas leis da Constituição, não há crime, não há golpe. Né? Então, é, é tudo uma narrativa, é tudo tão é, é, é evidente. Né? Aquela reunião ministerial que a Rede Globo apresentou é, como serviço de assessoria ao STF, como se fosse a prova da articulação golpista, o cidadão brasileiro mais atento viu viu a segunda vez e perguntou: sim, mas onde está o golpe? Ninguém sabe. Piotr. Não, eu. eu... A gente vai voltar a falar do Supremo Tribunal Federal, porque essa é a notícia, do comportamento do Supremo Tribunal Federal. O que, que o advogado está dizendo aí? É das coisas mais óbvias. É, aliás, é tão óbvio, tem uma expressão que se diz o óbvio lulante, né? Mas é tão óbvio que chega a ser. É, é, chega a causar vergonha alheia de ter um Supremo que, por exemplo, o advogado está dizendo assim, eu não tenho acesso. A tudo que meu cliente está sendo acusado, como ele pode manifestar alguma defesa? Ele nem deve, porque aí sim ele estaria incorrendo, obviamente, numa, não, numa assistência não completa a seu cliente. Mas isso se aprende, é, não precisa ser estudante de direito também. Uma aula de direito em qualquer dos cursos que você faça na universidade, ou uma conversa com o seu colega advogado, alguém, ele vai lhe contar: Eu não posso fazer algo que eu não tenha acesso a todas as informações. Mas tudo isso estava absolutamente pacificado. O que me causa espécie é como que a comunidade de juristas desse país, em que pesem as exceções, e temos muitas lá, felizmente, mas não temos o suficiente. Cadê as instituições brasileiras para se rebelarem? Não em favor de um ou de outro, não é uma questão de julgamento de mérito da causa ou da pessoa que está sendo julgada ou acusada. Não, é da defesa mera e simplesmente do devido processo legal que o advogado tem acesso aos autos na integralidade. Se surge um fato novo, todo mundo sabe como isso funciona: o seu cliente presta um depoimento. Surge um fato novo, o advogado vai lá e peticiona para ele ser ouvido novamente. Porque, claro, surgiu um fato novo, aquilo vai ser levado em conta pro juiz, pelo juiz na hora de fazer o julgamento, mas a, a, a parte dele não foi ouvida. Neste caso, o fato já existe. Ah, mas a Polícia Federal não chegou ao termo das investigações. Então espere a polícia terminar. Ou decida a polícia, ou, ou determina a polícia que acelere o passo. Entregue tudo. É um, é, mas isso é direito básico da defesa. E as entidades de juristas, ou por exemplo, a ordem advogados do Brasil, que seja, ou mesmo a ABI, a Associação Brasileira de Imprensa, que fez processo de impeachment, acompanhou processos de, de redemocratização do país, essa gente vai ficar silente. Nós estamos falando de um direito fundamental da defesa. Mas é coisa tão evidente que você fala, eu não, não é, não, é inacreditável que estejamos discutindo isso. Isso não era para ser discutido, porque isso era para ser automatizado. Discute-se o mérito, claro, quem tem mais culpa, porque se essa prova é válida ou não, se isso... Tá, isso tudo faz parte do processo e cabe de, de um juiz para o outro, haverá mudanças. Daí a lógica de que o processo seja legal, em que deveria estar na primeira instância. O presidente Bolsonaro não tem mais nenhum, nenhum privilégio. Ele passa a ser um cidadão comum, responde lá, como Lula respondeu, por exemplo, as denúncias de corrupção que se tornaram depois, sim, inquéritos e ele foi condenado, na primeira instância da Justiça Federal em Curitiba. E a condenação do Sérgio Moro teve que ser reanalisada por três juízes do Tribunal Regional Federal de Porto Alegre e foi para o STF também, perdão, para o Sup Superior Tribunal de Justiça. Não, neste caso, nós estamos falando de advogado que ele não tem acesso aos autos. Ah, mas o ministro disse que isso já é o suficiente. Não, e quem, quem decide isso não é o ministro. Quem decide isso é o advogado, se ele acha que ele não teve acesso. E de fato há ali as investigações, por exemplo, que os outros disseram, essas coisas todas, mas isso. É do mero processo natural, natural e justo. Se não é justo, como é que a gente vai continuar nesse processo? E as pessoas não vão reagir? Não vão, vão achar que isso é normal por uma conveniência ideológica, política? Ah, valha-me, esse país, eu, eu tenho 51 anos e vou dizer, é, os que me antecederam me legaram um país democrático, eu não tenho direito de não lutar por ele. Fala pessoal, seja bem-vindos a mais um vídeo a mais um post reagindo ao canal revista Oeste trazendo as últimas notícias as últimas informações do dia bem atualizadinhas e esse vídeo esse vídeo mostra aí o envolvimento aí de algumas pessoas com aquelas outras pessoas que a gente já sabe né a gente já sabe o envolvimento né a gente viu, os presídios soltando fogos, né? Então a gente sabe o envolvimento desse pessoal aí com aquele outro pessoal. Deixe o seu like se ainda não é inscrito, se inscreva no canal dá essa força aí para gente. Não esqueça de deixar o seu comentário ao final do vídeo. Vale a pena vocês assistir esse vídeo até o final. Quero também deixar créditos ao canal Revista Oeste. O link vai estar logo abaixo. Na descrição, sem muito enrola, vamos às notícias. O contador João Muniz Leite, que já prestou serviços de contabilidade à Lula e à Lulinha, filho do petista, admitiu um depoimento à polícia que trabalhou por aproximadamente cinco anos para um dos principais traficantes do PCC. A informação foi publicada pelo Estadão. No depoimento, o contador alega que conhecia seu cliente Anselmo Santa Fausta por outro nome. Segundo Muniz, o criminoso usava o pseudônimo de Eduardo Carmargo de Oliveira para pedir auxílio ao contador para comprar empresas e lavar parte do dinheiro do narcotráfico. O traficante foi assassinado em dezembro de 2021. Seis meses depois, a Justiça de São Paulo determinou o bloqueio de 45 milhões de reais em imóveis e ônibus de integrantes do PCC e do contador. Para a justiça, Muniz é suspeito de utilizar o dinheiro dos esquemas criminosos para fazer apostas em loterias. No mesmo depoimento, o contador afirmou ter ganhado 250 vezes e faturado 20 milhões de reais. Augusto Nunes, como se ganha 250 vezes na loteria? Eu sei, eu sei, eu não pratico, mas eu sei. É o seguinte. Já. Quanto, primeiro, esse caso não é o primeiro aí, né? Não é o não é original. Ele copiou a fórmula que foi usada pelo em 1993, é né? ah, quando explodiu o escândalo dos anões do orçamento. Deputados que manipulavam emendas. Tudo. Um deles, João Alves, que era o chefe, disse que tinha ganhado, também tinha conseguido ganhar na loteria 200 vezes, 300 e tal. Aí eu fui vendo que se tratava de um método simples e aí fácil de desvendar se você quiser, estiver realmente interessado em, em manter em seguir a lei. A loteria federal durante muito tempo foi a única. Então, você, quem ganhava na loteria eventualmente virava notícia. Até loteria de fim de ano tinha uma loteria da Espanha que virou uma expressão de gíria. Isso há muito tempo, né? Minha avó usava. Ganhou na loteria da Espanha, uma loteria de fim de ano que eles faziam e o Brasil tinha essa loteria aí clássica. Dos bilhetes, e a gente ganhava. Às vezes eu conheci um parente que ganhou e o cara ficou, virou celebridade, a família, depois perdeu tudo. Pois bem, aí surge a loteca. Vocês lembram que quando começou essa loteria esportiva, tinha, surgiram o Dudu da Loteca, os ganhadores. Por quê? O prêmio era muito maior. Alguém ganhava e mudava de vida. Realmente, claro, então, notícia. E foi diminuindo a importância da Loteria Federal. Hoje também acho que nem existe a loteca, porque surgiu a cena, a Mega Sena e tal. Quem ganha na Mega Sena, quem, vem, quem consegue lá vencer, ganhar esse prêmio é notícia. E todo mundo esquecido da Loteria Federal, que continuou funcionando, imprimindo o mesmo número de bilhetes. As pessoas que compram a loteria federal, o número de pessoas foi reduzido drasticamente e ninguém vira notícia porque ganha. E toda semana tem sorteio, não sei se um ou dois. E a, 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 a quase sempre, em quase é, quase 90 e 90% dos sorteios, o ninguém é ganhador. Tem muito bilhete não vendido. Pois bem, Aí você, esse cara, por exemplo, fez isso, esse contador, e fez isso, o João Alves. Você tem até seis meses para receber o prêmio. No quinto mês, você arruma um malandro que esteja em cargo de direção na Caixa Econômica, que administra o sorteio, vai lá e compra o bilhete e divide o dinheiro com o cara, ponto final. Simples assim. Porque ninguém... Vai noticiar que você ficou rico, só que se você ganhar 200 vezes, não Sim. é brincadeira. É o que eles fazem sistematicamente e continuam fazendo. Vocês dizem, não, espera aí, você está colocando, em... você está duvidando do bom nome da Caixa Econômica. muito simples. No governo Dilma, o vice-presidente de pessoa jurídica da Caixa Econômica era o Egedel. Que tal? Boa parte daquele dinheiro da mala pode ter saído da loteria. E o Brasil não enxerga o óbvio. É hora de suspender esse sorteio para uma boa averiguação. É que você vai acabar prendendo até quem você designar para apurar o que houve, porque está todo mundo ganhando esse dinheiro. E é um crime tão óbvio que não dá para entender porque não investigaram ou não pararam com isso. Mas essa pergunta eu, eu consegui a resposta quando eu entendi o esquema. Por que não para a loteria? Porque tem o filho do Lula, com um contador. Você acha que o contador não disse nada para o Lulinha? Não, segredo. O contador fez isso com todos os caras a quem prestou serviços. É isso. Vocês viram que o filho do Lulinha, que não faz nada, ele, ele fez o um único negócio: vendeu. Uma empresa por um preço de bom tamanho durante a pandemia. Durante a pandemia aconteceram duas coisas importantes. A Oeste nasceu honestamente, e o filho do Lula vendeu uma empresa quando ninguém comprava nada. Não tinha gente para trabalhar, ele vendeu. E ele aparece agora posando de empresário e todo mundo acha normal. Agora, o filho do Bolsonaro. É, ele, ele tem examinado até as provas que faz na escola, no ginásio, o mais novo aí. E a filha, então, vai ser vigiada. Já é, deve ser vigiada pela BIM. Já o filho do Lula faz isso. Então, estou dando a pista aqui. Ó. Pega o diretor de loterias, conversem bem com ele. A Polícia Federal, que se presta aí a tanto serviço inútil, pode cuidar disso. Vai. Conversa, não precisa pendurar em pau de arara, não, como, como faziam, né? ou fazem ainda. Só aperta o cara e conta para ele o seguinte: olha aí, esse tipo de crime é muito singelo. Até nós descobrimos aqui sem investigar. Tem um cara lá que participa de um programa e contou isso para gente. Podem me chamar. Eu gostaria de fazer algum do, Dois décima. brevíssimos apontamentos. O Augusto, Augusto resgata a história do baiano João Alves, um grande personagem da CPI, dos anões do orçamento, começo da década de 1990. Se você parar para ler, está disponível na internet, o relatório dessa CPI, é assinado pelo Roberto Magalhães, CPI que foi presidida pelo Jarbas Passarinho. Mas pegar o parecer do Roberto Magalhães, vocês vão entender tudo o que está acontecendo com emendas parlamentares em 2024. Nunca mudou nada. E o João Alves, quando foi é, questionado sobre a loteria, ele deu a célebre frase: Foi Deus quem me ajudou. Em relação, em relação a, a, a PCC e PT na mesma frase, Pronto. sempre é importante lembrar que o Tribunal Superior Eleitoral proibiu qualquer tipo de relação sobre PT e PCC durante as eleições. Tem casos de jornalistas, inclusive, que ainda serão julgados pelo TSE. Por terem demonstrado que a polícia investigava elo, por exemplo, de um vereador, aqui na cidade de São Paulo, com o PCC, ligado ao ramo de transporte público e cooperativas na Zona Leste. As conversas cabulosas deram resultado. Antes de ouvir o Constantino, é sobre isso que nós vamos falar na sequência para trazer umas informações. Mas antes disso, eu quero dizer que a Thaís Moraes está dizendo que, que assinar a Revista Oeste foi uma das melhores decisões dela. A bancada de jornalistas é fantástica e os artigos brilhantes. Faça você também, como a Thaís, assine a Revista Oeste. O inquérito da Polícia Civil de São Paulo revelou indícios de relações do PCC com uma empresa de ônibus fundada pelo vereador do PT da capital, Senival Moura. A informação foi divulgada pelo Estadão. Segundo as investigações, mensagens no celular do ex-diretor da Transunião, Adalto Soares, mostraram a existência de pagamentos semanais de 70 mil reais feitos para a facção criminosa por meio do caixa da companhia. De acordo com o relatório da polícia, a ligação entre Senival e o PCC é antiga. O atual líder da oposição na Câmara dos Vereadores de São Paulo, que foi uma liderança entre os perueiros da capital nos anos 2000, teria recebido recursos do PCC para sua campanha eleitoral em 2004. Em troca, segundo a polícia, o PCC abre aspas. Passou a ocupar grande parte das ações vinculadas à trans transunião, tornando cada vez mais perigoso o jogo de desvio de recursos e branqueamento de capitais, visto que, em grande parte, Senival e Adalto, agora, mais do que nunca, teriam que prestar contas à criminalidade organizada, fecha aspas. Constantino. Bom pessoal, infelizmente é isso aí. Depois de 2002, eu acho que depois de 2002 não, né? Depois que o Bolsonaro entrou no poder, o Brasil nunca mais foi Brasil, né? É uma tentativa a todo momento de calar o povo, uma tentativa a todo momento de silenciar quem mostra a verdade, quem escancar a verdade na cara de qualquer um. Eles estão com medo da verdade, estão com medo do povo. E por isso tentam de todas as formas, de todas as maneiras, calar o povo de bem, calar é, quem quer mostrar para o povo brasileiro quem é o povo brasileiro e o que eles devem fazer. Não querem deixar acordar o povo brasileiro, porque um pouquinho né, que, o, que a nação abriu o olho. Já deixou um estrago muito grande. E isso deixou os caras lá muito assustados, né? Eles não querem que isso avance, porque se isso avançar, o negócio para o lado deles vai ficar muito feio. Né? né, pessoal? Então, vão tentar de todas as maneiras parar o Bolsonaro, parar quem quer que seja. Estava olhando aqui o, um vídeo, né? Até esqueci o nome do... Uma menina que cantou um... Uma... um hino aí. A maior polêmica aí, né? Sobre um lugar aí, das criancinhas. Eu acho que esqueci o nome do lugar. O negócio das criancinhas que a Damares fez a denúncia. Na época a Damares foi esculachada, foi, virou saca... sarcasmo, né? O, a mídia podre, ela é tão podre que ela fez brincadeira com uma coisa que é muito séria, né? Uma denúncia muito séria e foi tirada como a Damares e quem também entrou na onda foi tirado como nada, como um lixo, sendo que o negócio é grave, é real e ninguém está olhando para isso. Tomara que a, que agora que esse assunto veio à tona de novo, tomara que é, bom atrás desses malditos criminosos que fazem isso com criança, né? Nossa, isso aí é... Só de imaginar, gente, uma criança. É triste, é dói. Só de se imaginar a... na pele daquela criança ali. Aí... É muito doloroso, né? Muito mesmo. Uma criança. Quando eu vi o vídeo de um marginal daquele beijando uma criança de... Sei lá, 4, 5 anos. Se sabe a vontade que dá, né? Quem tem uma filha aí, imagina. Mas, segundo os caras do L aí, não acontece nada, tá tudo de boa, tá tudo normal.